Queridos amigos, sejam bem-vindos a mais uma imersão em uma grande obra da história da música. Hoje, o concerto para clarinete e orquestra de Mozart. Vamos começar esclarecendo uma dúvida pequena. Como que é o melhor falarmos? Clarinete ou clarineta? Eu ouço das duas formas. A palavra clarinete é a mais usada no Brasil, no português do Brasil. Está nos dicionários, nos livros didáticos e também nos programas de concertos. A palavra clarineta também está correta, os dois termos estão certos. E o termo clarineta é usado dependendo da região, do país. Podemos falar das duas maneiras. E o clarinete tem o seu avô, a sua ascendência, num instrumento muito interessante da Idade Média, chamado charamela. Um instrumento francês, tem o nome dele em francês, parecido com charamela. E com a característica principal que tem o clarinete, uma palheta simples. E o fato de ter uma palheta simples já o diferenciava do avô do oboé e do fagote, que tinham palheta dupla. Então foi uma nova sonoridade que surgiu, sempre novidade agrada e vai acrescentando. Assim os instrumentos foram surgindo até se formar a orquestra sinfônica como nós conhecemos. Vamos começar nossa aula ouvindo o som de uma charamela.